Essa é a palma de gado. Tá aí o vídeo do nosso seguidor Noir Vagno, da cidade de Queimadas, na Bahia. Essa é a plantação de palma forrageira, muito usada no semiárido brasileiro. Conhecida na cidade como palma de boi, ela é misturada com a silagem do capim elefante para alimentar os animais na época de seca. Na propriedade, eles têm um sistema de silagem que cava o solo, forra com uma lona e com uma máquina forrageira tritura o capim e guarda para ser usado nos períodos de estiagem, que junto com a palma forrageira alimenta os animais da propriedade. É sensacional o que eles fazem lá. É o nosso, é o seu jeito de fazer agro. Gostou do vídeo? Mande o seu para nós. Siga nossas redes sociais, @oagronosso, no Facebook, Instagram, Twitter e YouTube. Abraço, pessoal!